Fala galera, Eduardo Azeredo, começando mais um vídeo aqui no Papo de Atirador. E hoje eu vou trazer uma novidade muito interessante pra galera que, assim como eu, tá pegando Stueger STR9. Essa belezura aqui, obviamente, tá gente? Tá fria, plenas condições de manuseio aí com segurança. O que, que acontece em relação ao Stueger STR9? Arma nova no mercado brasileiro, então acaba tendo aí carência de alguns suprimentos, né? Você pega aí carregador extra, ainda tá um pouquinho difícil, mas em breve isso vai ser normalizado aí com a importadora, tá? Que tá trazendo bastante. Coldre, entre outros acessórios. E hoje, testando aqui na Tactical, eu descobri um negócio muito importante que eu achei extremamente válido de passar para vocês. O coldre da AVB Sitac, voltado aí a 19, geração 5, 19X e outros modelos, esse coldre aqui, ó, ele serve perfeitamente para Stueger STR9, tá? Vou botar aqui para vocês verem, ó, retém do carregador, o invólucro do retém de proteção, tá perfeitinho aqui, ó, encaixe perfeito, você vê aqui o guarda-mato, protegidinho, alinhadinho, tudo certinho. Saque, coldreamento, tudo com perfeição. Arma totalmente protegida aí para você poder fazer o seu porte velado com extrema eficiência e segurança. E esse coldre tem a aba, eu já fiz até vídeo sobre isso. Essa aba aqui ela serve para empurrar a coronha em relação ao corpo. A fivela do cinto, o cinto empurra aqui, ó, pressiona e a coronha entra em direção ao corpo para ajudar a velar com muito mais eficiência. Beleza, galera? Então é isso. Coldre da AVB Sitac, relacionado aí a Glock 19, 19X, casando perfeitamente para Stueger STR9. Então, não dá para perder. Eu, obviamente, já vou ficar com esse aqui para mim, porque, como já falei, tô só esperando sair a papelada da minha Stueger e vai ficar com esse coldre aqui na minha cintura. Beleza, galera? É isso. Tchau!